Pessoal, olha, por baixo a gente está aqui mais ou menos 1 hora tentando acender a fogueira, né? Mas é como eu falei, tá tudo muito úmido. E a lenha que a gente tinha estocado aqui estava coberta por um saco plástico, que é lá onde ele foi parar. Ele voou para lá com o vento e tal. Acabou ficando aqui. Tá no alto, mas ainda assim tá úmida. E agora eu peguei algumas dessas madeiras daqui, botei ali pra cima para secar aqui no canto. E as secas a gente está colocando na ponta dela ali. Só que como tá vindo um vento, ele tá soprando, tá passando por baixo da mesa e tá jogando o fogo todo aqui pra parede do fogão, né? Aí pessoal, tô indo lá no rio lavar a loucinha, que nós já temos coisa aqui. O Helder veio trazer esses dias aí que ele veio sozinho. Por isso que eu não gravei, não tem vídeo aqui no canal. Ó, nosso abrigo tá ali, ó, dá pra vocês verem a fumaça. E aqui embaixo, ó, deixa eu chegar aqui de um ponto mais legal. O taquara me pegou aqui. A taquara me pegou. Aí aqui, ó, já tem um riachozinho. Quem não viu o primeiro vídeo que a gente gravou aqui, depois volta aí, eu vou fazer uma playlist só com esse novo lugar. Aí pessoal, enquanto eu fui lá lavar as panelas, o trabalho já está sendo feito. Mas a sofrência tava lá, né? Aí vocês viram como é que tava, ó. Tudo limpinho agora. Trouxe um hamburguinho aqui, pão, ovo. Então nós vamos pra sofrência. Se quiser botar na brasa, já pode tacar. Aquela água cera ali, eu acho. Ô Vitor, vou te usar, tá? Aí, não vou te enganar não. Tá quente isso aqui. Show, hein? Olha o cheiro. Sente o cheirinho aí, pessoal. Café sem galho, sem queimado, sem... Quem disse ele é o cocô de fazer? Aí, Léo. Faltou você aqui pra ajudar a gente na fogueira, hein? É. Segurei. Porque depois que ele esquentar, ele fica. Ele fica duro, é. Vou ter que passar. Ah, tá aqui. Então faz o seguinte, me dá sua faca aqui que eu vou segurar ele com a faca e você pega o facão. Pega o facão? É. Ah, O facão é maior. tá quente pra caraca. Tá. Vai dar samba não? Tá saindo uma boca de dragão daqui. Deixa eu ver, deixa eu pegar daqui. Isso aqui é uma espátula, pessoal. Deixa eu virar. Eita, esse facão é bom, hein? Pô, eu não tinha visto ainda não, você tá Montina não? É. Eu vi os riscos, ele é bom, o modelo dele, cara. Facinho, passa vergonha agora. Isso aqui serve pra tudo. Ele é bom, a planta dele é larga. É. O teu não tá torrando, o teu tá fervendo ali. Vai dando mole na situação. O maçarico aí tá seco. Ih, rapaz, falar em mole. Carne no meio tá meio sangrenta. Ela tá indo lá no calor do cano. Bom. Isso na pedra, hein? Deixa eu ver aqui. Não, o meu tá durinho. O meu tá durinho. Mas não, tá bem durinho.
Vem passar aperto com a gente, pessoal. Aí, ó. O pessoal tá vendo, hein? Tá vendo? Então, vocês estão vendo, né? Caindo de cano, escrevendo de café só para dar sabor. Tem açúcar aí? Tem. Não, porque tem açúcar também na situação, porque o café vai estar ali, coisa de louco. Pegar até na lua. Caiu bem esse espinho ali, cara. O bom mesmo era o café na outra vasilha, hein? Essa outra vasilha aqui é de cozinha. Ela tem biquinho, cara, para entornar agora, ó. Cuidado aí, agora vai deslizar, hein? Tô querendo encastar. Já tá já indo pra ponto de bala, tá jogando em ponto. Eu não vou esperar muito não. Não, só uma leiteira, não, pô. Aqui vem as maiores. Que doideira é. Colou na leiteira. Cabe mais aí? Cabe, sem caber. Não, tô falando do microfone. Ah, cabe, cara. Então eu vou botar uma deitada. Igual o coração de mãe. Vou botar uma dobrada assim. Eu não vou te enganar não, eu não vou esperar. Eu vou deixar mais ali pra gente fazer com pão de forma. Agora também. Nossa, a gente fala. Eu já tô horror demais mesmo. Tá, porque tá passado aqui, tá bonito. Que maravilha, pessoal, olha só, alguém quer sofrer com a gente, é assim, ó. Diz que a gente passa fome no mato. Quer passar fome com a gente? Os hambúrguer de frango. Não é? É. Ganha. Ah, é? Saborzinho de frango. Muito bom. Pô, o banco tem que estar seco. Pô, bom ele. Não passa fome. Tá. Ai, vem pro banco por casa. Aí o pessoal do da massa não tem que ter um cara fazendo gosta e aliviado de fazer isso. Ficou muito bom. Pô. Sabe a laranjeira bem feia, né? Não pode buscar o também, foi? E no fio bom, que eu virei o contrário. Não. Estamos passando aperto, né? Muito. Como sempre, a gente sempre passando fome no mar. A ideia aí também passar fome com a gente. Pois é. Ela gosta. Na próxima estamos juntos. Muito maravilha. Meu Deus do calor, cara. Os caras são loucos. Pessoal, sabe como é que é o nome disso? Estupidez sanducheira. É, um estupicheira. Ainda cabe Ó, mais aí, tá? É que vocês não estão vendo. Deve ter 1,5 kg de mussarela aí dentro. Um monte de fatia de pão. E lá vai mais mussarela. Vai, quer ver? Fogo no bagulho. Tá vendo? A gente passa muito aperto no mato. Por isso que essa aqui vai ser minha última vez. Foi. Opa, Isaías tá aí, soltaram o bombeiro. Cadê? Isaías o bombeiro, soltando bomba aí, menino. É. Daqui a pouco a gente volta com o nosso plantão. Nem um guardanapo, nem nada, para. Aqui, ó. Tem uma fatia ali, tá? Quer ver? Isso aqui é plástico, mas não sei se isso aqui é mano. Muito é, né?
Aí pessoal, ó, tá bom pra vocês isso aí? Esse aqui pra nós tá mais ou menos. Aí, tem o guardanapo. Dá licença que eu vou mandar via elástica. Se eu conseguir tirar daqui. O negócio é assim, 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 assim. Aí. Caraca. Será que tá bom ou será que tem? Não é pouco, não? Ó. Crocante. Aí. Muito bom. Agora vocês me dão licença, Manda elástica. que esse pedaço aí quem vai atacar sou eu. Pessoal, a gente está plantando aqui algumas coisinhas. O Helder trouxe aloe vera, trouxe ora pronobis, né? E eu trouxe umas sementinhas de ameixa. Quem acompanhou o nosso vídeo aí do Alcobaça, saiu lá a gente comendo ameixa e tal. E eu guardei sementinhas. Eu só trouxe metade delas, a outra metade eu deixei em casa. Aí eu vou plantar aqui também. Espero que não façam com ela o que fizeram com a minha batata. Mas tá aqui e eu queria prestar até uma homenagem, igual eu prestei e sempre presto toda vez que eu lembro de fazer isso, pro nosso amigo Beto Mateiro, que incentivava muito que a gente fizesse isso nas matas, sair plantando. Então fica aí a homenagem ao amigo Beto. Você falou que você paga por aqui, quer dizer, eu acho que por aqui, Aqui é mais aberto, né? Tem 6 sementinhas, boto 3 aí. Aí mais tarde essa coisinha aqui, eu acho que tá quase indo. Depois deixa ela aí pra ajudar a proteger, né? Pra sair colado nessa árvore aqui, não deve ficar ruim não. Tá com a tua mão aí que é a benção da mão. Vou botar 3 aqui. E 3 mais pra lá. aqui pra lá, é que não tem possível. Talvez eu se guardar numa outra árvore. Aqui já tem mais humus vegetal, né? Fui pegar vocês, a câmera desligou. Aqui, ó. O Helder plantou aqui, ó, o jardinzinho dele. Bem do ladinho dela aqui, ó. Ele afofou a terra pra mim aqui. Eu botei 3 sementinhas aqui de ameixa. E aqui, pessoal, esse pedaço todo aqui, a gente já vê que a terra é bem fofinha. Então é uma terra diferente. Aí ele deu uma fofada aqui pra mim também. Botei mais 3 sementinhas aqui, tá? Por que eu botei do lado de cá? Se vocês olharem, ó, como é que venta. Aqui o céu tá mais aberto, as copas das árvores não tampam muito o sol. Então pra cá, muito provavelmente, já tá até abrindo um arzinho de sol aqui, ó. Vai pegar aqui e provavelmente ela vai desenvolver melhor. Tá bem lindazinho. Pra lá já é mais fechado, aí não adianta. Mas aqui, quem sabe a gente vai comer ameixa futuramente aí, hein? E o fogo pegou que pegou aí, ó. Agora tá automático. Aí. Agora não apaga mais não. Daqui a pouquinho a gente volta, eu vou mostrar aqui como é que ficou.
pessoal, o jardinzinho tá quase todo pronto. Ó, o Helder plantou aqui. Temos um bromelhal particular, como vocês podem ver, né? Aí, irmão Dudu. Tua terra. Aqui, ó. Eu botei essas cerquinhas aqui aonde eu plantei a ameixa. Tem aqui. E no canto de cá outra cerquinha. Então, quem for nosso convidado, estiver vendo esse vídeo, já sabe, onde tem cerquinha tem alguma coisa plantada. Pisa não, que dá B.O. Pisa não, aí dá briga. A gente taca na fogueira. E aqui em volta, olha pessoal, um bromelhal. Ó. Um bromelhal. Onde a gente tá, que eu não vou falar pra vocês, é uma trilha bem conhecida daqui. Ela passa aqui assim por cima, então de vez em quando, caso vocês escutem vozes, é o pessoal passando ali. Beleza? Bem ali. Bem ali. E tá aí, nosso jardinzinho, que depois vai ter mais coisas. Eu vou trazer mais mudinha, trazer mais semente também. A gente vai colocar o lugarzinho aqui no nosso jeito, pessoal. Lugar aqui maneiro. Quer ver uma pernoite nossa aqui? Deixa aqui embaixo nos comentários. A gente já não gosta muito, né? Então a gente faz um sacrifício, né? A gente faz sacrifício de vir aqui acampar. Só para mostrar para vocês. Não é porque a gente gosta não, é porque é só para mostrar para vocês. É. Então deixa aqui embaixo nos comentários, hein? Mas vamos seguir aqui nos trabalhos. Bom, então é isso aí, pessoal. Vamos encerrar o vídeo de hoje. Tô mastigando um cravo. Não tá gostoso. Espero que vocês tenham gostado aí da nossa aventura. Antes que eu me esqueça, a gente tem um site agora, pessoal. Esse site foi montado pela minha amiga Mayara. O link dele vai estar aqui embaixo. E se você quiser fazer um site para estar bombando as suas redes sociais, seu negócio, seu perfil, enfim, você quer bombar no mundo digital, eu vou deixar o site da Mayara aqui embaixo. Entra em contato com ela, lá tem todas as informações. Faz o site para tua empresa, para o teu perfil, para o teu canal, que eu tenho certeza que vai, ó, dar um up na sua carreira. Se vocês gostaram desse tipo de conteúdo, quer ajudar a gente aí no canal, se torne membro dele. A partir de R$ 2,99 você pode estar ajudando e contribuindo para a gente a trazer cada vez mais conteúdos como esse. É só apertar nesse botão azul aqui embaixo, onde está escrito Seja Membro, que você pode estar nos ajudando. Essa contribuição é muito importante, porque contribui para uma gasolina da moto, para um lanche nosso. E aí a gente pode estar gravando mais conteúdos como esse. E também ajuda na troca de equipamentos para trazer uma qualidade de imagem melhor para vocês. Tá bom? Se gostou, deixa aquele joinha, compartilhe o vídeo com um amigo. Ativa o sininho das notificações, isso é muito importante para você receber os nossos conteúdos em primeira mão. Tem muita coisa boa vindo por aí, pessoal. Tem muito vídeo que eu já gravei, tá para entrar aí no canal. Então você não vai poder perder. Ativa o sininho aí que vai ajudar bastante. E pessoal, nós temos um grupo também no Telegram, grupo totalmente gratuito. Eu vou deixar o link aqui embaixo se você quiser participar. Será muito bem-vindo. Sai do sofá, vem pro mato e a gente se vê no próximo vídeo. Um forte abraço a todos e até a próxima. Valeu!